Essa é uma dose. Você vai ser para você e para a menina. 4, 2, 6. 3. 3. 3. 3. Porque 1 e meio é para 1. Compreende? Por isso. Entre o burro. Eu já vejo. Ah, fanático. Se liga. O Flamengo é o Corinthians. Ah. Peraí. Chorinho. Se não tiver chorinho, não é brasileiro. 2 dessa, né? São 2? E 2. Acho que tu acha que foi pra cara, tu consegue ver? Não, peraí, fiz errado, né? Botei 2 daquela ali só, não foi? Acá são 4. Lembra? 4, 2, 3. Vai. Falha nossa aqui, vou consertar aqui, tá? E mais uma e meia. Dá pra ver o Lasca? Lasca. Aqui ele falou são 3 colheres, certo? Certo. Esse é açúcar, tipo açúcar cristal, né? Aquele açúcar de confeiteiro, né? Grande. Essa vez na manhã é possível ver fumaça. É açúcar, hein? A cratera é grande, né? É grande, sim. Mas eu só levo fumaça. Arthur, olhaste? Aham. Viu? Meninos, olharam, sim. Dá pra ver bem detalhado, é legal. Sim, tá legal. Olha, mira, bueno, e olha os animais. Tinha uma vontade? Sim. Não, ele falou que só de manhã que dá pra ver. Só mais um. Tá bom. Tudo bem, né? Sim, sim. Agora é isso. E agora, com o carnaval, né? Não, mas pega muito, muito forte. Porque a tapa tem que pegar. Igual já está gelada, pega igual. Tem os animais lá. Pensa que o hielo tem que pegar pra pele. Isso. Coquetel, Tom Cruise. Isso, quando lá. Acho que perdeu uma certa. Essa! Agora aqui? Quando pega uma gelada, eu acho. Tá muito gelado? Tá bem gelado. Sim? Perfeito, é? Era o Botafogo, destruiu no primeiro tempo. Sim, o Grêmio jogou muito mal. Lá no Porto Alegre. É um sandubinho aqui? Tanto que eu não achava que o Botafogo ia ser o jogo. Sim, sim.